Para além dos cinemas e dos cafés, a ansiedade dos teus horizontes estranhos por desvendar, como se nos teus matos cacimbar. Porém, queria ter vivido melhor. Porém, a mediocridade sempre me foi farta e generosa nos caminhos que escolhi para viver. Queria ter sido mais alegre, porém, a tristeza sempre foi companheira fiel nos dias intermináveis de abandono. Queria ter amado mais as pessoas que conheci o que fingi conhecer, porém, na maioria das vezes, também não me conhecia. Queria ter andado mais livre, porém, algemado de ignorância, perdi muito tempo tentando voar sem sequer saber andar. Queria ter lido mais livros, porém, analfabeto de ousadia, passei muitos anos enxergando pelos olhos adormecidos de outras pessoas. Também queria ter escrito mais poemas do que bilhete pedindo desculpas, porém, as palavras sempre me vieram como culpa, quase nunca como estrela. Queria ter roubado mais beijos e abraços das meninas que andavam desprotegidas, protegidas pela magia da infância. Porém, cresci muito cedo e a timidez sempre foi uma lei muito severa a ser cumprida. Queria ter pensado menos no futuro, porém, o passado simples nunca foi o meu melhor presente e a eternidade sempre me pareceu coisa de gente que tem preguiça de viver. Queria ter sido um homem mais humilde, porém, a vaidade e a ganância sempre me cercaram de mimos e coisas que até hoje eu não sei para que serviram. Queria ter pregado mais a paz, porém, como um covarde, gastei muita munição tentando atingir amigos e desconhecidos que não usavam coletes à prova de balas e nem blindados no coração. Queria ter sido mais forte, porém, rir dos vencidos e bajular os mais ricos sempre pareceu o caminho mais curto para esconderijo secreto das minhas fraquezas. Queria ter dito mais a verdade, porém, a mentira sempre foi moeda de troca para comprar o respeito e admiração das pessoas fúteis e de almas vazias. Queria que o mundo fosse mais justo, porém, avarento de nascença, fui o primeiro a esconder o sol na palma da mão antes que o vizinho fizesse.
Em mesquinha provocação, escondi as noites com lua para que os poetas não a cortejassem. Queria ter dito mais besteiras, porém, fui desses idiotas, amante das proparoxítonas e sujeito oculto nos bate-papos de botecos de esquinas, onde a vida não acontece por decreto. Queria ter colhido mais flores, porém, o medo de espinho afugentou a primavera e outono que sempre fui, plantei inverno quando a terra pedia verão. Hoje, queria ter acordado mais cedo, porém, temo que para mim seja tarde demais. Dá-me tudo, amor. A madrugada tem olhos que machucam, e as ruas estão cobertas de pequenas estrelas, anunciando que o passado sombrio caminha contra a liberdade do futuro. A neblina tem olhos que delatam, e noites sem pão nem flores querem de novo sentar à nossa mesa, já tão farta de antigas dores. Corpos negros sangram nas calçadas, e enquanto o asfalto trama o fim da paz, o sangue dos famintos escorre surdo no rap triste e na fila do hospital. No calendário os dias marcham com velhas botinas, é inverno em plena primavera, e o outono não tem fim, deixando marcas profundas em nossos corações que sonhavam ser orquídea com a mesma força do capim. Não te larga de mim, amor, entre cegos e tiranos modernos, entre rosas e espinhos, de mãos dadas tenho força para caminhar. O vento sopra os fantasmas para as praças, o ódio com gás é servido na mesa dos bares. Os lobos clamam a carne da desgraça, e sorrir já não é permitido em nossos lares. Chama teu amigo, amor, a irmã do teu irmão, a amiga do teu amigo, dos prédios altos às flores de alvenaria. Chama todo mundo, seja lá quem for. Eles não sabem que de tanto sangrar, nessa pele dura de mãos calejadas, escorre vinho em nossas veias. E se servem na taça que a vida está por um triz, cantemos em nossa festa. Bora lutar, bora ser feliz. Ó minha África misteriosa e natural, minha virgem violentada, minha mãe, como eu andava tanto desterrada de ti, aliada, distante e egocêntrica por estas ruas da cidade, engravidadas de estrangeiros, minha mãe perdoa. Como se eu pudesse viver assim, desta maneira, eternamente ignorando a carícia fraternamente morna do teu luar, meu princípio e meu fim. Como se não existisse para além dos cinemas e dos cafés a ansiedade dos teus horizontes estranhos por desvendar. Como se nos teus matos cacimbados não cantassem em surdina sua liberdade as aves mais belas, cujos nomes são mistérios ainda fechados. Como se teus filhos, régias estátuas sem par, altivos em bronze talhados, endurecidos no lume infernal do teu sol causticante, tropical, como se teus filhos intemeratos, sobretudo lutando à terra amarrados, como escravos, trabalhando, amando, cantando, meus irmãos não fossem. Ó minha mãe África, Ngoma pagã, escrava sensual, mística, sortílega, perdoa. A tua filha, tresvairada, abre-te e perdoa. Que a força da tua seiva vence tudo, e nada mais foi preciso que o feitiço ímpar dos teus tantãs de guerra, chamando dum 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 tantan dum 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 tantan. Nada mais que a loucura elementar dos teus batuques bárbaros, terrivelmente belos, para que eu vibrasse, para que eu gritasse, para que eu sentisse funda no sangue a tua voz, mãe. E vencida, reconhecesse os nossos elos e regressasse à minha origem milenar. Mãe, minha mãe África, das canções escravas ao luar, não posso. Não posso repudiar o sangue negro, o sangue bárbaro que me legaste, porque em mim, em minha alma, em meus nervos, ele é mais forte que tudo. Eu vivo, eu sofro, eu rio através dele, mãe. Enquanto o zumbi trabalha cortando cana na zona da mata pernambucana, o lorunque vende carne de segunda a segunda. Ninguém vive aqui com a bunda preta pra cima, tá me ouvindo bem?
Enquanto a gente dança no bico da garrafinha, Odé trabalha de segurança. Pega ladrão que não respeita quem ganha o pão que o tição, amassou honestamente, enquanto o Obatalá faz serviço para muita gente que não levanta um saco de cimento. Tá me vindo bem? Tá me vindo bem? Enquanto o Olorum trabalha como cobrador de ônibus naquele transe infernal de trânsito, o Sonhe sonha com um novo amor para ganhar um passe ou dois na praça turbulenta do Pelô, fazer sexo oral, anal, seja lá com quem for. Tá me vindo bem? Tá me vindo bem? Tá me vindo bem? Enquanto Rainha Kelé limpa a fossa de banheiro, sambongo, bungo na lama, isso parece que dá grana, porque o povo se junta e aplaude sambongo na merda, pulando de cima da ponte. Tá me vindo bem? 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 Hein, hein? Seu branco safado. Ninguém aqui é escravo de ninguém. Yeah. Salve, salve! Boa noite, salve, povo lindo, povo inteligente! Diretamente de Itabuão da Serra, São Paulo, Brasil. Salve, salve, seres humanos de boa luz. Estamos aqui com pessoas maravilhosas, meus amigos. Estou muito feliz de começar mais um De Prosa na Quebrada. Um programa gravado diretamente dos estúdios da caverna do Osama Bin Laden. Nós estamos na caverna do Osama Bin Laden. Fabiana Cosa dispensa comentários. Minha amiga guerreira, uma das maiores cantoras desse país. Uma das maiores ativistas da música. Marcelino Freire, um dos seres humanos mais generosos que a gente conhece. Um escritor de primeira, um cara que está sempre dando força para as pessoas que estão chegando. Além de tudo, faz um trabalho lindo. E eles estão aqui para conversar com a gente, conversar com vocês. Se vocês estiverem gostando, compartilhe, mande um salve, diga de onde vocês são que vai começar. Boa noite, Fabiana Cosa. Boa noite, Sérgio Vaz, poeta. Boa noite, Marcelino Freire. Muito boa noite, parabéns pelo programa lindo, vibrante, aqui na sua casa, direto aqui nessa caverna. Caverna da Teimosia. Sucesso. É foda o bagulho, né? É, bicho, aqui não tem fraqueza. Que honra. Primeiro porque, além de amigo, sou fã, né? É muito bacana quando a gente tem amigos que admira. É, nem todos os amigos a gente admira, assim, né? Mas é bom quando a gente tem amigos que admira e pessoas que estão na luta pela cultura, né? É. Não basta ser só trabalhar na cultura, tem que lutar por ela, né? É, acho que tem que ter essa voz que sabe o que diz, né? Essa voz no sentido mais amplo, não da voz física, mas da voz do pensamento, né? A voz que vira um gesto, né? Que vira um pensamento. Então... E acho que nesse momento, falei isso por telefone para você, né? Eu me sinto fortalecida à medida que eu encontro os meus parceiros olhando em frente e querendo seguir. Porque ficar sozinho num momento tão turbulento como esse, né? Que a gente está vivendo, com tantos cortes na música, na literatura, no teatro, no cinema, na dança. Enfim, é muito doído ver a cultura sangrando do jeito que está, né? Mas também eu acho que é uma esperança isso que está acontecendo, por exemplo, e outros tantos movimentos que estão acontecendo de resistência. Outro dia os meninos do Choro, né, que a gente perderam, né, a cidade perdeu, a gente perdeu o teatro onde o Choro estava tocando. Os meninos foram tocar Chorinho lá na porta da prefeitura. Né? Quer dizer, eu ouvi uma declaração de uma artista que eu gosto muito, que é a Luciana Rabelo. Ela tem uma frase que ela disse no depoimento sobre o que aconteceu em São Paulo. Ela falou assim: com que autoridade esses caras fecham e querem acabar com o Choro? Me fala, com que autoridade eles vão falar de uma música que tem mais de um século? Se a gente pensar, né, dessa forma, é isso mesmo, né? Porque ninguém acaba com uma coisa que tem uma profundidade e conquista tantas pessoas e abraça tantas pessoas, né? Porque a música, o Chorinho, falando especificamente, é uma música tão, tão linda, tão identitária, né? Tão genuína do Brasil, né? A gente fala do jazz nos Estados Unidos, a gente tem um choro no Brasil, né? Enfim, isso pra começar a esquentar o papo, infelizmente, quem tá tomando, né, conta do país é um povo sem alma, né? Marcelino, como é que você vê essa cena, Marcelino, da cultura? Você que é um cara da resistência, da luta.
É muito triste ver as coisas desacontecendo. E desacontecendo assim. Eles querem, na verdade, que as coisas desaconteçam. Né? Silenciar o choro, silenciar o teatro, silenciar a literatura. Mas eu estava vindo aqui com a Fabiana para cá, para gravar o programa, e ela colocando ali no carro dela para tocar uma homenagem que ela fez, acabou de fazer ao Bola de Neve, compositor e cantor cubano, um tributo a esse compositor negro, a esse compositor gay, a esse compositor cubano, que uma grande cantora como a Fabiana está fazendo esse tributo para ele. Então, enquanto eles estão ali querendo que as coisas desaconteçam, insistentemente a gente está celebrando a arte. Ver estar aqui nesse momento, na tua casa, sendo recebido na tua casa, na casa de Sônia, da tua família, e você fazendo um programa de resistência. Você está mostrando que ninguém cala um poeta, ninguém cala um artista. É nessa hora que aí a gente vai fazer mais coisa ainda. Eita, a gente fala mais alto, né? Eu acho que também, Marcelino, essa situação que o país vive na cultura também traz de volta o artista cidadão. Traz de volta o artista rebelde. Isso. Traz de volta a função da arte. Isso. Né? Isso. Não é? Traz de volta aquele artista bunda mole. Que isso. Tava show inteiro, aquele artista frio. Só esperando dinheiro do governo e tal, blá blá blá. Isso. Que se sentou e se calou. Isso. E a função da arte tem outra coisa, né? Isso aí. Não é? Isso. A arte também é uma coisa de combate, né? Claro. Isso aí. E aqui aí. A gente está com pessoas que combatem. E eu fico feliz. Você não tem noção da felicidade do que é encontrar pessoas quando a gente olha no olho assim e vê o sangue nos olhos, isso, sabe? Aí. Isso. A luta, assim. Vocês são pouco para nós. Vocês são poucos. Venham mais. Nós somos artistas genuínos. Exatamente. Nós somos, fazemos parte do mainstream, que a gente leva a gente para lá, leva a gente para cá. Isso. Nós somos aonde ninguém quer estar. É, nós estamos do lado dos fracos, não dos covardes. Exatamente. Isso, perfeito. Bem diferente, né? Então é uma honra. É uma honra estar aqui com vocês. E eu não vou parar de rasgar seda, porque eu fico emocionado. Não, eu quero aproveitar então e falar, já que a gente está falando dessa resistência, que esse texto é de uma mulher que escrevia poesia no momento em que as mulheres não tinham espaço para escrever, né? E muitos anos depois, ela publicou um único livro na vida dela, que é esse aqui, que é o Sangue Negro, que agora saiu no Brasil, que é uma coletânea dos textos dela. Estou falando da Noêmia de Souza, que é uma artista moçambicana, né? Foi uma poetisa que morreu em 2002, e morreu em Portugal, mas nasceu em Moçambique, e que foi uma ativista, e que ela é considerada... Sim. Imagina quantos anos depois, esse livro ela escreveu entre 48 e 51... Depois de muitos anos, ela foi reconhecida como a mãe dos escritores moçambicanos. Uma mulher negra, africana. Né? E que ela tinha uma coisa, a Noêmia de Souza falava: enquanto o meu povo não tiver dinheiro para comprar os meus livros, eu não publico. Eu não, então ela não publicava, ela só fazia assim, publicações em jornais, né, e tal. E aí, finalmente, no finalzinho da vida dela, os escritores moçambicanos se juntaram, fizeram, né, o Sangue Negro, reunindo essas poesias esparsas. E só agora chegou ao Brasil, ano passado. É a coisa mais linda do mundo. Né? Ela tem uma poesia, Tire Tudo, Só Não Tire a Música. É, coisa tá mais aqui, linda, ó. Da Súplica. Que é o Súplica. Súplica, ela chega tá a doer, aqui, né? Súplica, chega a doer. Chega pode a doer, ler, Sérgio? Pode ler, aqui é pra ler, lê. Aqui, ó, é lindo esse aqui. Tem tudo a ver com o que a gente tá falando. É. E essa eu quero dedicar aos meus amigos do Chorinho, do Choro Brasileiro, que não estão só no Brasil, porque tem... Você sabe que tem escola? Eu fiquei sabendo disso outro dia. Em Londres, quem me contou isso foi o pai de um menino, pai de um aluno brasileiro que está estudando em Londres. Existe numa escola, numa universidade de música, que tem a cadeira de música em Londres, uma disciplina que é chorinho brasileiro. Em Londres, uma universidade que tem a faculdade de música, dentro você tem uma cadeira. Isso acontece também nos Estados Unidos e tal, né? Bom, Súplica da Noêmia é assim: tirem-nos tudo, mas deixem-nos a música. Tirem-nos a terra em que nascemos, onde crescemos e onde descobrimos pela primeira vez que o mundo é assim, um tabuleiro de xadrez. Tirem-nos a luz do sol que nos aquece, a lua lírica do Xingombela nas noites mulatas da selva moçambicana, essa lua
que nos semeou no coração a poesia que encontramos na vida, tirem-nos a palhota, humilde cubata, onde vivemos e amamos, tirem-nos a machamba, que nos dá o pão, tirem-nos o calor de lume, que nos é quase tudo, mas não nos tirem a música. Podem desterrar-nos, levar-nos para longes terras, vender-nos como mercadoria, acorrentar-nos à terra, do sol à lua e da lua ao sol, mas seremos sempre livres se nos deixarem a música. Que onde estiver nossa canção, mesmo escravos, senhores seremos, e mesmo mortos, viveremos. E no nosso lamento escravo estará a terra onde nascemos, a luz do nosso sol, a lua dos xingombelas, o calor do lume, a palhota onde vivemos, a machamba que nos dá o pão. E tudo será novamente nosso, ainda que cadeias nos pés e azorrague no dorso. E o nosso queixume será uma libertação derramada em nosso canto. Por isso pedimos, de joelho pedimos, tirem-nos tudo. Mas não nos tirem a vida, não nos levem a música. Ai! É lindo, Marcelino, né? Então venha, Marcelino, vende texto. Deixa eu pegar um texto. Faça o que você quiser, meu querido. Vamos fazer. Eu quero que você, depois de ler o texto, deixa. Marcelino, sim. Você já me conta o que você anda aprontando aí, livro novo, palestras. Maravilha. Faça favor. Eu vou aqui procurar, deixa eu me ver aqui. Eita, tô procurando. Então eu vou falar uma coisa. Vai falar um aí, é que eu tô procurando. Enquanto ele procura, certo? Porque aqui, ai, que lindo. O negócio aqui é poesia. Não ninguém para. Tá aqui de brincadeira com ninguém. Tá me ouvindo bem? Tá me ouvindo bem? Eu digo que quem está me ouvindo bem é o Melô do Surdo. Tá me ouvindo bem? Do livro Colecionador de Pedras, da Editora Global, O Milagre da Poesia. Nossa, é lindo. Sou poeta. E como poeta posso ser engenheiro. E como engenheiro posso construir pontos com versos para que pessoas possam passar sobre rios ou apenas servir de abrigo aos indigentes. Sou poeta. E como poeta posso ser médico. E como médico posso fazer transplantes de coração para que pessoas amem novamente. Ou simplesmente receitar poemas para tristezas com alergias e alegria sem satisfação. Sou poeta, e como poeta posso ser operário. E como operário, posso acordar antes do sol e da corda no dia. E quando a noite chegar, serena e calma, descansar a ferramenta do corpo, no consolo da família, autopeças de minha alma. Sou poeta, e como poeta posso ser assassino. E como assassino, posso esfaquear os tiranos com o aço de minhas palavras e disparar versos de grosso calibre na cabeça da multidão, sem me preocupar com padre, juiz ou prisão. Sou poeta, e como poeta posso ser Jesus. E como Jesus, posso descrucificar-me. E sem os pregos nas mãos e os fanáticos nos pés, andar livremente sobre terra e mar, recitando poesia em vez de sermão. Onde não tiver milagres, ensinar o pão. Onde faltar a palavra, repartir a ação. Eita! Maravilha. Amor. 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 É a mordida de um cachorro pitbull que levou a coxa da Laurinha e a bochecha do Felipe. Amor que não larga, na raça. Amor que pesa uma tonelada. Amor que deixa, como todo grande amor, a sua marca. Amor. Amor é o tiro que deram no peito do filho da dona Madalena e o peito do menino ficou parecendo uma flor. Até a polícia chegar e levar tudo embora, demorou. Amor que mata. Amor que não tem pena. Amor. Amor é você esconder a arma em um buquê de rosas e oferecer ao primeiro que aparecer, de carro importado, de vidro fumê, nada de beijo. Amor é dar um tiro no ente querido se ele tentar correr. Amor que liberta. Amor que toma praça, amor que de repente nos assalta sem explicação. Amor salvador, amor salvador. Cristo mesmo que nos ensinou. Se não houver sangue, meu filho, não é amor. Ei!
O Marcelino, quando lê, parece que ele espeta a gente com as palavras. É lindo demais. Vocês dois fazem isso. Não, sabe o que eu acho lindo, Fabiana? Vocês dois, né? Eu acho lindo a poesia. A literatura tem que estar viva. O livro não é sagrado porra nenhuma. Quem é sagrado é quem lê, quem toca o livro. Né? Porque se você colocar o livro ali, ninguém lê, é desperdício de madeira. Aí você vê que a sua voz rasgando, como se tivesse a galope. Um monte de raio, acorda, filho da puta, acorda, desgraçado. Marcelino. Eu só gosto exatamente dos artistas que fazem isso, que nos acordam, né, cara? Aquela coisinha frígida, aquele negócio aí que tá escrevendo uma poesia pra quem? Não é? Pra quem? Pra quê? No momento que a gente vive, que a gente perde crianças o tempo inteiro, né? Aí mortas, com balas perdidas, eu vou estar escrevendo o quê? Comendo croissant em Paris, não tem. Seria croissant em Paris, é. Pô, Marcelino aí também. Eu gosto de comer um croissant, mas. Claro, pode comer, claro, mas. Mas queimadinho na sua vida. Marcelino, croissant. Me conta, Marcelino, o que, que você está aprontando, Marcelino? Livro novo? Então. Fala dos seus livros. Ó, fala o que você quiser falar. Fala assim, ó, eu vou em lugar, ninguém me pergunta isso. Fala o que você quiser, Marcelino. Eu vou já começar falando o seguinte, ó. E aí eu emendo com os meus projetos. Olha que interessante, eu ganhei esses dias esse livro, uma antologia trans. Uma antologia, 30 poetas trans, travestis e não binários. O que, que é não Sabe binário? Sabe o que é não binário? Não. Olha que coisa. Eu ia perguntar. Olha, eu estou com 50 anos de idade, feito esse ano, né? Feitos esse ano, agora 50 anos. Desse tempo aí, um tempo aí dedicado à literatura, mas. Preciso estar com 50 anos para saber que nesse exato instante que a gente está fazendo essa conversa, sai uma antologia trans, com 30 poetas trans, travestis e não binários. Então, quando a gente está escrevendo agora nesse exato instante, tem que saber que essa antologia está acontecendo, está viva, escrita pelas próprias travestis, pelos trans, pelos não binários. Não binário é o seguinte, você não se reconhece nem homem e nem mulher. Você nasceu homem, você coloca algumas roupas de mulher, mas você também não se sente mulher e nem se sente homem, não é? E também não quer dizer da sua preferência sexual. Você pode estar usando uma roupa de mulher, mas você gosta de mulher. Então, ou seja, é aquilo que não está entre esses dois sexos. É uma outra coisa. E que também não quer dizer gênero sexual. Entende? Uhum. Nem preferência sexual. É um pouco... É, deu uma complicada agora. É, né? É uma coisa. Por isso que eu digo, é complexo mesmo. Porque a coisa não passa só pela questão de gênero e nem pela sua orientação sexual. Pela sua orientação sexual. Então, exatamente. Na verdade, eu acho que a coisa, bem simplesinha, passa por uma coisa chamada respeito. Sim. Respeito ao ser humano. Ah. A sua orientação... O gênero, isso aí, a gente não devia, isso não devia ser no século XXI pauta para a gente ficar puxando de um lado e do outro. É. Né? As pessoas tinham que ser respeitadas por elas serem gente. Né? Tem muita gente que é chamada de gente e não é gente, e é respeitada. Né? E tem um tanto de gente que deveria ser respeitada e que não é, e é gente pra caralho. É o que eu quero dizer, olha, essa edição foi feita por um cursinho popular de transformação, é um cursinho popular... É frequentado por trans, por não binários, por, né? Mas acho também, só para completar, acho também super importante a gente poder ter espaços em que a gente vá passar a entender o que são também esses novos termos que aparecem. Porque, sim, claro, porque são do nosso tempo, a gente precisa também se inteirar dessas... Eu também fico, às vezes, confusa. E gosto de ouvir... E ótimo que a gente fique confusa, porque é bom aquilo que a gente não sabe, né? Claro. E é exatamente isso, procurar saber. Sobre os meus projetos, eu tenho... Eu estou com um romance para sair, mas eu estou segurando ainda esse romance. Eu acho que ele ainda não está... A Fabiana conheceu alguns trechos. Uhum. Acho que não está... Não estou convencido ainda do romance. Era para sair este ano, na verdade, mas eu acho que nem esse ano vai sair. Então, seria mais para o ano que vem. Então eu continuo fazendo, né, a balada literária lá na Teimosia, que você conhece bem. Quero dizer, agora vai ter a Festa Ipoa, 10 anos da Festa Literária de Porto Alegre. Eu vou estar lá com o Miró recebendo uma homenagem lá num sarau, né, onde reúne 27 poetas do Brasil todo. Lá reunidos, inclusive eles estão fazendo uma vaquinha na internet, vocês procurem saber lá para o Eliseu Braga, que você conhece lá de Porto Velho, né? E tantos outros poetas estarão lá reunidos fazendo um sarau com um poeta de cada
de cada estado brasileiro. E na luta também, 10 anos da Festa de Poa. E também eu estou muito feliz que vai ter uma mostra ali no Rio de Janeiro, no Sesc Copacabana, vai ter uma mostra de teatro, grupos de teatro, 3 grupos com textos baseados em meus contos. Então vai ter uma mostra com os meus contos transformados em teatro por vários grupos, né? E que eu fico muito feliz. Então é isso, mais ou menos um pouco do que eu estou agitando e correndo. É um pouco só do que esse homem está fazendo. Você falou, eu tive uma surpresa muito grande. Eu lancei meu livro no Rio de Janeiro, agora, mês passado, e o pessoal do grupo Nós do Morro lá, salve Grutifaga, nós fomos lá no lançamento, e eles fizeram uma peça baseada nos meus poemas também. Eu vi lá umas imagens, oh, cara, você lá assistindo, do Nós do Morro. Que emocionante, cara. É emocionante. É uma gratidão você ver sua poesia na boca de outras pessoas, né? Eu fiquei muito honrado, achei que no corpo dos atores, assim, nem parece que é a gente, né, quando alguém tá falando, né? Puta, foi lindo pra caramba. É muito lindo mesmo. Eu tenho aqui uns salves que eu preciso dar. Claro. Salve nosso. Queria mandar um beijo de aniversário para o meu sobrinho Arthur. Eita, pô. Lauro Vaz, Elisete, um beijo pro Arthur aí. Certo? Eu sempre olho para... São 8 câmeras aqui. Eu sempre olho para a câmera errada. Aquela câmera lá não é a certa. Laisla, um beijo, querida. Minha sobrinha querida também, Arthur Vaz e Laisla Ribeiro, um beijo. Bom... Quem está fazendo esse programa aqui é Mari Gramacho, produção e Fluxo Imagem. Obrigado, Nenê, pela força. Linda. Estamos aqui sempre no apoio de Lu Souza, grande poeta, que logo, logo, ela e Rosidória estarão aqui. Rosidória também está aí, certo? Jairo Pereira Ficania. Queria até falar do Jairo Pereira Ficania, depois eu falo do CD dele. O Jai Estilo, certo? Maxwell, muito obrigado pela força. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui trabalhando. É que tem a galera que fica ali atrás daquela cortina, né? Meu, a Fátima Bernardes não tá com nada. Aqui tem mais ou menos 40 pessoas só na produção desse programa, certo? Certo? Cinegrafista, luz. Esse painel maravilhoso, quem fez, é um projeto chamado Poesia nos Muros, que a gente fez nas favelas, criado pela Silvana Martins. Muito lindo. E aí tem outros... feito pelo Rodrigo Kenan, um artista plástico, Rodrigo Kenan, que é do Poesia Contra a Violência, que é um projeto Rumos Intercultural, que eu percorro as escolas falando de poesia, formando leitores na periferia, nas escolas públicas. Queria mandar um salve já falando para todos os professores e professoras das escolas públicas que estão lá lutando para ensinar nossas crianças. E a todos os moleques que ainda não desistiram de estudar, vida louca quem estuda, certo? É mais difícil estudar. Então quem estuda para mim é vida louca, certo? Aniversário da Lays, eu já falei. Queria mandar um salve para os coletivos aqui da periferia, o Mojá, Coletivo Negro, Afro Coteban, Sacolão das Artes. E dizer que sexta-feira tem Panelafro na Casa de Cultura M. Boimirim. O Panelafro, não é, Sônia? É uma das festas mais bonitas que acontece em São Paulo. Samba de coco, samba de roda, certo? Vai ser na Casa de Cultura M. Boimirim. E um salve também para a Casa de Cultura M. Boimirim, que dá uma força para a cultura da periferia, certo? Estou divulgando aqui nossos parceiros. Nós não estamos sós. Como você disse, cara, sozinho, o Faustão tinha que ver isso aí, você, né? Entendeu? Ele fica com aquela... Você que tem gente para anunciar pra caramba. Um bloquinho. Isso é um bloquinho, não é uma fichinha. São nossos amigos e amigas, na isso verdade. Aí. É gente que enquanto a gente está queimando, coloca lenha na nossa fogueira. Claro. Não é verdade? Não, e tá multiplicando. Perfeito. Né? Porque a gente empurra outras pessoas, mas outras pessoas empurram também, né? E o Panelafro vai ser sexta-feira, dia 28 de abril, na Casa de Cultura em Boimirim. Vai ter capoeira, ciranda, afoxé, samba de roda. A festa é linda demais. Os convidados: Maracatu, Batuque e Atitude, Americano Fino, Fido Henrique, certo? Sarau do Grajaú, sábado, lá no Grajaú, extremo sul de São Paulo. Salve Criolo, salve Vilani, salve Márcio Ricardo. Rua Antônio Comelari, 166, Daniel Alexandrino. Da hora. Mantenha a resistência aí no Grajaú, certo, meu irmão? Espetáculo, Pele Negra, Máscaras Brancas, Cia Treme Terra. Terra, dia 29 de abril, sábado, às 20 horas, no Sesc Campo Limpo. Fabiano Maranhão, cadê você aqui, Fabiano? É em cima do um beijo, um abraço, Fanon, querido. Né? O livro do Fanon. Fala o que você está fazendo. Gravando um disco. Tem muita gente ainda para falar, você já pode. Tem muito programa aqui, nós vamos devagarzinho. Tá certo. Fala aí, eu gravei um disco, já gravei. A gente ainda não saiu divulgando porque tem umas coisas ainda para
para terminar. Na verdade, agora deve estar indo para a fábrica. É um disco que vai ser lançado pela Biscoito Fino, meu primeiro disco que sai por uma gravadora que também está aí na luta, né, por manter a cultura, a música bacana, os outros artistas que têm trabalhos lindos. E é esse disco que faz essa homenagem ao Bola de Neve. É, eu sou eu e um pianista cubano, que é o Pepe Cisneros, ele é de Guantánamo. Esse é um trabalho que começou, Sérgio, com... É muito curiosa essa história, porque eu conheci o Bola de Neve pelo Marcelino, há muitos anos, há mais de 15 anos, né, Márcia? E fiquei completamente apaixonada pelo Bola de Neve, então a gente ouve, escuta as gravações e tá bom. Muitos anos depois, eu fiquei sabendo que o Elias Andreato, grande diretor, ator, um beijo pra ele, o Elias tinha um roteiro em homenagem ao Bola de Neve, que ele imaginava, no primeiro momento, que fosse uma peça de teatro, ele ia chamar... Ele tinha tentado, convidou alguns atores negros para fazer e tal, e a moçada acabava desistindo por uma questão de grana, nunca tinha grana, nunca... Enfim, né? O projeto não tinha subvenção nenhuma e tal. Bom, um dia uma amiga minha, que também não tinha topado fazer o projeto, porque achava que precisava cantar muito, de fato era o texto... Ele é costurado com as cartas de amor do Oscar Wilde e textos do Lorca, mas tem muita canção, né, no espetáculo. E ela falou assim, putz, você sabe que chegou na minha mão o roteiro, o Elias me convidou, é tão lindo, mas eu acho que é a sua cara o roteiro. Eu falei assim, de quem que é? Ah, o Elias Andreato. Eu falei, nossa, manda pra mim. Ela me mandou escondido. O Elias nem sabia que eu tinha o roteiro, eu li o roteiro. Eu falei, não, sou eu que vou fazer, imagina. Aí escrevi pro Elias, eu nem conhecia o Elias pessoalmente. Falei, Elias, querido diretor, lá, tal, me apresentei. E falei, olha, eu sei que você está procurando uma atriz para fazer, eu não sou uma atriz de formação, mas eu passei pelo teatro, enfim. Eu queria conversar com você, porque eu sou muito fã do Bola de Neve, e se você ainda pensa em fazer, eu queria me oferecer. Ah, ele me escreveu e tal, foi super, né? O Elias é um dos artistas mais gentis que eu conheço e mais generosos. Assim como vocês, assim, sabe? Gente da mesma turma. Marcelina. É, não, você também. Marcelina. Marcelina é sacanagem. É, enfim. Aí eu sei que tem uma coisa que a gente... Ele me chamou, a gente fez uma reunião e começou esse projeto há uns 3 anos. Eu não tinha grana e tal. Aí um ano retrasado eu virei pro Elias e falei assim, Elias, liguei pra ele de novo. Falei assim, Elias, assim, eu não vou esperar a oportunidade, um dinheiro. A gente chegou a procurar pessoas que pudessem nos ajudar, mas sempre as pessoas com uma cabeça assim, ah, vamos escrever um projeto, vamos tentar aprovar na lei para ter um dinheiro. Eu falei assim, eu não preciso de um dinheiro, eu preciso fazer. Né, eu não preciso, não vou ganhar dinheiro com fazendo talvez o Bola de Neve nesse momento. Não é uma, a questão não é o dinheiro, a questão é a arte urgente desse roteiro que está aqui e que estava guardado há 10 anos. Bom, eu sei que a gente pegou um dinheiro, o Elias pegou, eu peguei, e a gente falou, bom, vamos montar. Aí a gente montou, o ano passado nós conseguimos 5 datas na Sala Olido, a gente ficou lá de graça pra galera, assim, era aberto ao público, e era muito engraçado, porque as pessoas chegaram no primeiro dia, o pessoal da secretaria, que foi super parceiro, a Sula, irmã do Elias, tal, foi ela que pensou a história toda, batalhou pra conseguir a Olido e tal. Aí eles fizeram um pôster grande, assim, que tinha uma foto minha, mas tudo em PB, porque tem toda uma, enfim, um desenho, um gráfico, né, uma ideia de conceito do espetáculo, então tudo é em PB e tal. Aí as pessoas no centro da cidade passavam ali, olhavam aquele cartaz e eu falei, meu, não acredito, a Cosa vai fazer um samba aí na Olido, vamos aparecer. Aí o pessoal entrava, nesse primeiro dia foi muito engraçado, todo mundo sentado, assim. O espetáculo é muito... É um espetáculo cênico musical, né? E eu tenho texto pra dar, é bem dramático e tal. Aí entra o Pepe, né? No seu terceiro sinal entra o Pepe, preto, tal. As pessoas começaram a achar esquisito. Ih, bicho, tá estranho. Tem um piano, ninguém de percussão, nem um cavaco. Aí entro eu, né? Toda de preto e tal. Assim, com uma figura meio andrógena, né? Porque tem esse desenho, o espetáculo, então... Aí eu começo cantando tudo em espanhol, falando em espanhol, aí eu vejo umas pessoas, tipo assim, o que que tá rolando? Mas porque ninguém tinha lido o cartaz. As pessoas entraram na Olido, e você sabe como é que a gente terminou a temporada? Com cadeira extra.
que da hora, hein? Então, isso pra mim é a maior resposta quando as pessoas me falar de uma forma muito, eu acho que pouco consciente e muito despeitada, quando vem falar que o público não sabe, o público não entende de música, as pessoas escutam só o que tá na rádio. Mentira isso. Isso é uma mentira. Né? As pessoas gostam sim de literatura, elas gostam sim de música, elas gostam de conhecer um artista novo, elas gostam de se identificar com aquele texto que está sendo dito, de se emocionar, de ver beleza nas coisas, né? Então, a gente ficou muito feliz. E a gente seguiu com esse espetáculo. Apareceu uma oportunidade de ir pro Rio de Janeiro, que foi a Luciana Rabelo quem me deu também. Liguei para ela. Luciana, preciso fazer no Rio e quero fazer na sua casa, que é o teatro do Clube do Choro do Rio de Janeiro, que é uma batalha de anos lá da Luciana. Eles pegaram um casarão no centro do Rio, na Rua da Carioca, reformaram o casarão e é lá que os moleques têm aula de chorinho, cavaquinho, flauta, clarinete, tudo. Uma luta para manter aquilo lá. A Luciana falou assim: Fabiana, é a hora que você quiser, eu te ajudo. A Luciana me ajudou com passagem, hospedagem, e eu fui cantar com a orquestra, peguei a gana da orquestra e falei assim: vamos embora pro Rio, gente. É assim que a gente vai fazendo. A gente fez no Rio. E a partir daí eu fui convidada para fazer o disco, porque viram no Rio de Janeiro, acharam um espetáculo lindo e tal, e a gente fez. Você sabe que uma das coisas mais bacanas que é o Poesia Contra a Violência é que você vai nas escolas públicas fazer poesia. E aí muita gente fala assim: é isso que é poesia? É. Eles estão pensando que é uma outra coisa. Então eu acho que é isso. A gente também tem que propor as pessoas, simplificar as coisas, não é? Formar leitores, formar cinéfilos, gente para ver teatro. Sim. Eu acho que o artista também tem que ser generoso também. Sim. Você não acha, Marcelino? Claro. Porque o artista também fica muito esperando, não sei o quê, o povo claro, isso, o povo claro. Aquilo, mas é. Também não vai lá no chão, né? É, não. O que você acha, Marcelino? Tem escritor que senta a bunda na cadeira e se sente um santo, né? Eu estou ali resolvendo os destinos da humanidade, estou sofrendo por todos. E na hora da luta, meu filho, de pegar a rua, de conhecer a pessoa no tete a tete, não vai. Na hora que você precisa, não está lá, entendeu? Muitas ocasiões, eu lembro que em muitas ocasiões, eu vou dar um exemplo só, numa época em que a TV Cultura perdeu aquele programa Entre Linha, né? Um programa em que celebrava a literatura, enfim, do Saramago ao Sacolinha, né? Então, todos estavam lá nesse programa, quando o programa acabou, ninguém falou nada, porque era o único programa de TV aberta de literatura, né? Então, aí eu fiquei quieto um dia, dois dias, digo, lá vou eu brigar. Aí começo a brigar e sinto que os que vinham junto para brigar eram exatamente os escritores que não tem essa bundinha na cadeira. Porque tem escritor que é assim: ganha um jabuti, fica com cara de jabuti, né? Está publicando por editora grande, fica com aquela cara de editora grande, arrotando caviar, arrotando patê de fígado com vinho tinto, não é? Então fica aquela cara horrorosa e não faz absolutamente nada, acha que a literatura que ele faz é a melhor literatura do mundo e ele está lascado, porque a literatura há muito tempo está na rua, há muito tempo está sendo celebrada aqui, como você celebra há tanto tempo, né? Eita, Marcelino Porreta! Queria dizer o seguinte: é a honra tê-los aqui, olha só, artistas de verdade, artistas que falam aquilo que não é o que você quer ouvir, é o que você precisa ouvir. Isso é muito mais importante. E não se esqueça, dia 28 de abril, greve geral. O Brasil vai parar. E não tem nada a ver com ser de direita, ser de esquerda, ser de centro. Tem a ver com direitos. Tem a ver com o dever de ser feliz. A gente quer ser feliz também. E você que já é feliz, não fique chateado, não. Se nós ficarmos felizes, eles vão ficar felizes também. Eu nunca vi alguém que está feliz ficar com raiva de alguém porque está feliz também. Nós precisamos ser humano, voltar a ser humano, prestar atenção na humanidade, certo? Todo mundo na rua. É coisa de direitos, não tem nada a ver com partido, não. É direito nosso, certo? Querem acabar com nossos direitos. Queria dizer para vocês mandarem para cá algumas perguntas, dizerem de onde vocês estão assistindo, se é do Brasil, se é da China. Chegou agora um negócio aqui no Afeganistão. Olha! Os soldados dos Talibã pararam lá para ver o programa, viu, Marcelino? Gostaram muito daquele seu poema lá. O Trabalhador do Brasil. É, o Afeganistão está aqui na sintonia com a gente. Ó, já tem gente aqui de Pedreira, Thiago Fernandes, lá de Guacuri. Salve, Guacuri. Eu lembro da festa do Dia das Crianças no Guacuri. É uma comunidade muito forte ali.
Paulo Carvalho do Rio de Janeiro, Rio de Janeiro na área, Manuel Francisco de Sorocaba, Leandro Souza de Teresina, Piauí. Teresina! Ah. Nayara Fernandes, a grande poeta de Teresina. Estou escrevendo aqui texto, vamos falar dela, hein? Vamos falar dela, eu trouxe um texto dela aqui, a Nayara Fernandes. Queria mandar um beijo para os meus afilhados Eduardo Toledo e Karina Nobre e o Duzinho, que acabou de chegar. Salve Zé Pompeu, Renata Nóbrega, um beijo. O bagulho aqui é assim, filho. Bagulho é de favela, é irmão. É bom pra caramba, bagulho, né? Bagulho é de favela. Porque se não falar o nome e chegar na beira do campo, lá o cara fica bravo. Se não chegar ali na feira... Pois é. Marquinho, veja a luz. Quero você aqui, ó. Já deu um salve ali no Black Ellen. Black Ellen, pra vocês estarem aqui fazendo o programa com a gente. E o Veja a Luz é uma banda de reggae muito importante que toca nas periferias, cara. Ah, é? Certo? Aliás, queria falar, salve Jardim Ângela, Jardim São Luís, Capão Redondo, Pirapaurinha, Parque Santo Antônio. Mano, o bagulho é favela, irmão. Salve Rocinha, Leandro Leonardo e Júnior, salve Guti Fraga, Morro do Vidigal. Ó, terceiro encontro, grupo de estudo Educação Escola Sem Muros. Dia 20/5, 16 horas, na Casa Ecoativo. Estrada Ecoativa. Estrada Itacoaquecetuba, 7.225, primeira balsa, Ilha do Bororé. Eita, eu já fui lá na Ilha do Bororé, maravilhoso, especial, maravilhoso, tem que atravessar, né, o maravilhoso, com a fogueira bonita. Eu queria dar um salve, ó, na Ocupação Conceição Evaristo. Eita, certo? Guia de Obras da Conceição Evaristo, dia 4/5, quinta-feira, local Espaço Itaú Cultural, das 9 às 20 horas. Salve, salve a todas as pessoas do Itaú Cultural que tiveram sensibilidade. Sim, certo? Grande Conceição Evaristo, um beijo. Certo? Querida amiga. Certo? A Espação. Islando 13, sexta-feira, dia 28 de abril, no Sesc Pinheiros, a partir das 20 horas. Salve, Tiago Peixoto. Falando em Tiago Peixoto, queria dar um salve embrionários versus revolucionários, Tiago Peixoto. Grande Tiago. Um abraço para os poetas ambulantes, certo? Deixa eu ver aqui. Aqui o bagulho é louco, meu. O bagulho é louco. Encontro Rap, salve Cocão A Voz. Cocão A Voz, todo mundo conhece, da Coperifa. Diarista, tá ensaiando, olha o CD dele, Diarista, está aqui. Ele vai fazer o primeiro encontro rap lá no Bar do Zé Batidão, sábado, a partir das 15 horas. Bar do Zé Batidão, salve Zé Batidão. Eita! Nosso parceiro, guerreiro. Saudade, certo? De comer lá. Vai lá no, na rua Bartolomeu dos Santos, 797. Você sabe que eu vim pra cá falando disso, né? Eu falei assim, poxa, a gente podia depois ir lá no Bar do Zé Batidão. A gente pode falar pro Zé Batidão. Ô, Zé, patrocina o nosso evento aqui, né, Zé? Prepara aquele escondidinho. Esse evento aqui não tem patrocínio, não. Ô, Zé Batidão, manda uns escondidinhos pra nós aqui, certo? Lembra daquele programa Almoço com as Estrelas, né? Almoço com o Zé Batidão. Jantar com o Zé Batidão, né? Trio Porão, salve, salve, Jair Guilherme. Aí, Ed, aqui, ó, Trio Porão, samba de melhor qualidade. Ver. Samba Trio Porão. Olha, falando em samba, queria mandar um salve pro meu amigo Beto Sorriso. Né? Aí, Beto, tá bom? Da Serra na área. Beto Sorriso canta muito também. Um salve pra ele. Falando em Jardim Leme, tá bom? Da Serra. Funk Buia na área. Funk Buia. Outro guerreiro bom. Zafka Brasil. Um salve do Zafka Brasil. Muita gente boa. Muita gente boa. Eu não posso deixar de falar. Queria falar também do CD do Lino Cris. Lino Cris canta muito. Vai estar no show lá do Bug Nipe, do Racionais, do Mano Brown, lançamento solo do disco Mano Brown, Bug Nipe, dia 12/5, Citibank Hall. Nós vamos, hein, Brown? Manda os convites pra nós aqui, ó, da mesa aqui. Vamos fazer uma matéria lá. Agora eu tô pagando de jornalista. Né? Vou dar multa em todo mundo, cara. É. Olha o Jairo Pereira Ficania também, com grande o CD dele Jairo. Aqui, Jairão, certo? Olha aqui a EP dele, dando moral aqui. Aí, Negredo, salve pro Negredo também. Cash Game, Game Over, Negredo, uma salva de palmas para vocês que fazem cultura na periferia, porque nós somos da periferia, vivemos nas periferias. E nós não falamos da periferia, nós falamos com elas, certo? É bem diferente, falamos com os negros, falamos com as mulheres, com os gays, com os gordos, com os magros, com os brancos, com os não binários, com os não binários, com todo mundo, com o que é binário, o que não é binário. Marcelino, faz um texto, Marcelino. Tem Eu vou fazer um texto, Sérgio. Exatamente, da Nayara Fernandes, não é não? A Nayara que vai publicar um livro chamado Asas de Pedra. Ela é de Teresina, eu a conheci lá em Teresina. Você podia cantar a música, hein?
Era, depois já contar, emendar. Depois fala você, desculpa você. Não, o que eu estava dizendo da Nayara Fernandes, que vai publicar um livro pela Edith, né, o primeiro livro de poesia dela, e ela é fã do Sérgio Vaz, ela lê tudo seu. Meu Deus, e tem como de zero eu não vou, né? É. E aí ela queria muito que o Sérgio escrevesse o prefácio do livro dela, e o Sérgio já fez o prefácio de Nayara. Depois você vai receber em casa aí. Aí eu queria ler um poema da Nayara Fernandes. Se o coração bate, o que sinto espanca. Não sinto muito, sinto tanto quanto o horizonte sente liberdade. Que pássaros me recitam, cantam fora o que há dentro, encurvado no peito, quieto no silêncio, espreitado em qualquer suavidade intrínseca, concreta doçura, amarga, densa. E onde cantam os pássaros, amanhecem em mim raios diversos. Recitando minha alma, conta o passaredo, leveza roubada do vento. Eu tenho asas de pedra. Nossa, que bonito. Eita, escreve muito. Você estava muito cantado com as poesias Nossa, dela. Nossa, né? Ela escreve demais, uma profundidade. É. Eu acho, eu gosto de poesia que sangra, que dói os olhos. Sabe? É. Quando eu leio o Clarice Lispector, parece que ela está me dissecando. Eu tenho raiva dela. Por isso que ela está me vendo ali, sabe? Falando assim, ó, seu bunda mole. Está me ouvindo bem? Está me ouvindo bem. Vou fazer um programa chamado Está Me Ouvindo Bem? O programa de rádio. Está me ouvindo bem? Oh, eu vou ler um poema aqui. Eu queria que você já se preparasse para fazer uma. Ou você quer no final? Não, posso O que você quer fazer? Não, quer não, ler? Não, é ler. Não, aqui eu vou tocar. É ali. Bom, então eu vou ler antes dela tocar, porque senão ferrou para mim, né, meu? Amor com fim. Sim, o amor acabou. Mas obrigado por ter começado. Fui feliz porque te amei. Honrado por ter estado ao teu lado. Mas ainda que tua boca diga que me ama, o silêncio dos teus olhos aflige meu coração. Houve um tempo em que sorrimos muito e que nossas mãos caminhavam unidas como oração ao Deus da felicidade. E hoje, ainda que haja lágrimas, essa lembrança alivia a dor na despedida. Peço perdão se por acaso não cumpri a promessa da eternidade. Porém, fui eterno. Todas as vezes que entre um sussurro e outro, ajoelhei-me diante do milagre dos teus beijos. E crucificado na cruz dos dias que não davam certo, me sentia um Deus. Todas as noites que ressuscitava em teus braços o amor nosso de cada dia. Não sei se posso ser teu amigo depois ter sido teu amante. Mas depois ter sido teu amante, que graça tem ser teu amigo. Não quero de volta as estrelas que te dei em troca de todas as vezes que me levou ao céu. O amor é um presente que poucos podem ter ou dar. Amar é um ato de coragem, desamar requer humildade. Quando se dá o último abraço, é porque já faltava abraços há muito tempo. Não quero entender o amor, de minha parte, só queria dizer obrigado. Eita, isso aí foi pra Sônia, hein? O quê? Essa é a despedida, a Sônia. Nossa, louco, quer me quebrar? Talvez tudo se acabe e volte a ser como antes. Como antes. Como antes. Talvez a gente se largue. Talvez a gente se ame enquanto a noite ainda se lambem entre o mangue e o mar. Talvez a gente se espante. Talvez a gente se encontre enquanto a noite e o dia ainda se lambem entre o mangue e o mar. Entre o mangue e o mar. Entre o mar e o mangue, mangue e o mar, ah, entre o mar e o mangue.
Espíndola. Mas você vê como a música, né? A música entra, né? Entra, né? Uma coisa interessante. É um fado? Não. É. Então, é muito interessante, porque a Alzira pensou como blues. É. Ela toca no violão como blues. Mas eu sempre ouvi como fado. E quando a gente, quando o Somi fez o arranjo junto com Mimi, Douglas, Felipe, os meninos no disco do Partir, a gente transformou em morna. De Cabo Verde. E aí o Jurandir Santana era quem tocava, é quem toca esse instrumento, que é o timple, né? Que é das Ilhas Canárias, que é muito bonitinho, né? Como é eu acabei... Timple. Timple. E aí eu acabei comprando esse instrumento do Jurandir, que mora na Espanha, né? E... Mas é lindo, né? E aí dá essa... ele parece essa arpinha, né? Assim, parece uma arpinha. Assim. Eu queria aproveitar que ela cantou essa música lindíssima e mandar um salve para Camila Trindade, Fernanda Coimbra, Izzy Gordon e Amanda Negracin. Izzy Gordon! Que cantam maravilhosamente também pra gente na periferia. Eu tô ouvindo um som aqui no fundo. Eu acho que o computador que tá ligado, né? Marcelino, sabe que eu ia pedir um favor pra você? Pois não. Dá uma olhada na geladeira, porque eu acho que a cerveja tá congelando, cara. Geladeira olhando aí, é? É, dá uma olhada. Vai estourar um barulho. Tá congelando aí. Sentindo, é. Veja aí. Enquanto isso, eu vou dando um salve aqui, porque o nosso negócio é salve. E se você está gostando, compartilhe, certo? Mande suas perguntas. Diga de onde você é. Eu quero saber de onde você está assistindo. Queria mandar um salve para Ponte Jornalismo, meu amigo André Caramante, que está fazendo agora, participando de uma campanha catarse.me, Fortaleça Sem o Cedilha, Ponte Jornalismo, que é um site de direitos humanos e que dá muito valor à cultura periférica. Vamos contribuir com a Ponte Jornalismo. Meu, esses caras são fantásticos, Andera Caramante lá e toda a sua rapaziada. Educação, o terceiro encontro de educação e culturas periféricas, dia 13 de maio, sábado, 16 horas, na CEMEI Capão Redondo. Avenida Comendador Santana 745. Depois vai ter uma oficina livre de negrices com Alanda Rosa e Saloma Salomão. Falando em Saloma Salomão, olha só o que nós temos aqui, ó. Saloma Salomão e banda Al Andaluz. Letras e canções. Saloma, tô te aguardando aqui também, viu, Saloma? Saloma é um intelectual negro, um militante, um professor. É um cara maravilhoso também, legal. Muito generoso na periferia de São Paulo, sempre espalhando o seu conhecimento para nós e sem arrogância, que é muito legal, né? Intelectuais geralmente legal. São meio arrogantes, não é isso? Deixa eu te falar aqui. Amanhã eu vou estar na Trajetória Literária com o Sacolinha. Salve, Sacolinha! Ei, Sacolinha! Sacolinha, meu querido amigo, grande escritor. Quinta-feira, a partir das 20 horas, em Suzano, local Centro de Educação e Cultura Francisco Carlos, certo? E no dia 29, no sábado, às 19 horas, vou estar em Itapetininga, interior de São Paulo, no Sarau Cultural, local Espaço Cultural Abadá Capoeira. Vou estar lá falando minhas poesias lá, lançando meu livro. Queria mandar um salve pro Islã Botocudo, Centro de Vitória Espírito Santo, que acontece quinta-feira, 19h30, 27 de abril.
Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Traz uma cerveja. A cerveja, dá um copo de cerveja. Vamos parar com essa hipocrisia. Eu quero uma cerveja. Belo Horizonte na área. Queria mandar um salve pra Caru Torres, de Belo Horizonte. Amiga! Olha, minha irmã querida! Tá assistindo. Assim, tô chegando aí, quero aproveitar então e falar uma coisa de Belo Horizonte. Peraí. Carol França de Recife, um beijo. Carol! Não, o que eu queria dizer de Belo Horizonte é porque eu tenho ido a Belo Horizonte com frequência para trabalhar com um coletivo de negras autoras, que são jovens compositoras e cantoras negras que estão lançando no dia 3, no Tambor Mineiro do Maurício Tizumba, beijo Tiza, o seu primeiro trabalho. Que da hora. Né? Então eu fui para preparar o elenco, preparar a parte de voz. E a Grace passou, é a diretora do espetáculo. Marcelino, então todo mundo está super convidado. Atenderam o nosso pedido de cervejinha. O Marquinho, da banda Veja Luz, está dizendo que fez um convite para a Fabi fazer uma participação numa música do Veja Luz. Não é com a Fabi, é comigo, rapaz. Vou passar para ela. Deixa eu ver. Marquinho é um guerreiro. A banda Veja Luz, que era a banda Veja Luz aqui. Eles são reggae de periferia, reggae de resistência. Sou fã. Salve Dico Lopes também, versos em versos. Dico. Certo? Deixa eu ver aqui, eu não posso esquecer os meus amigos, são meus amigos, e na hora que a gente tem uma chance, não é isso? Olha aqui. Gero Camilo. Gero Camilo, Gero. Querido. Olha só. CD lindo, mega tamanhinho, um beijão grande. E que ator também que ele é, ator, né, maravilhoso, poeta, compositor, cantor. Tem um filme que a gente assiste, Chamas da Vingança, com Denzel Washington, e a gente, eu e a Sônia estamos sempre assistindo. Por causa da interpretação dele. Impressionante. Ele é impressionante. Olha o disco dele aqui. Gerô, vem nos visitar aqui também. Venha, Gerô. Dá moral pra nós aqui. Quem tá aqui? Devan. Devan, uma das minhas filhas queridas. Devan. Filadélfia também tá aqui. Filadélfia, abençoe nós, Filadélfia. Irmã Filadélfia tá aqui pra que a gente não faça besteira, certo? Firmeza? Jesus abençoa. Marcelino, faça outro texto, Marcelino. Você estava falando aí, você rapidamente, eu vi que você falou da Holanda Rosa. A Holanda Rosa está com um livro lindo de contos, né? Reza, quero trazer ele aqui também. Lindo demais. É, Reza de Mãe é o nome do livro dele. Não, eu queria. Eu vi você, me empolguei. Eu queria mandar um abração pro Jorge Alange Filiolini, que está assistindo a gente, o querido Jorge lá, do livro Opinião. Ele lançou esse livro, Somos Mais Limpos Pela Manhã. Nossa, que título bonito, né? Título. Somos Mais Limpos Pela Manhã. E ele disse, mas por que, Jorge, somos mais limpos pela manhã? Você não toma banho de manhã? Ele falou, não. Não, você só toma banho de manhã? Ele falou, não, mas porque de manhã a gente acorda, a gente tá limpo. Mas aí vem o dia e suja a gente tudo. Vem toda a luta constante, né? Eu acho esse título maravilhoso. Então, um beijão. Eu queria ler um texto, então, da... Aqui, eu trouxe um texto... Aqui é um texto que, quando a gente está apaixonado, a gente vê a pessoa apaixonada em tudo que a gente lê. Em tudo que a gente lê. Vai assistir um filme, lembra da pessoa. Vai ler um livro, lembra da pessoa. Ouve uma música, lembra da pessoa. Aí a pessoa acaba ficando muito convencida, porque ela está sendo lembrada o tempo inteiro, né? Aí eu fiz um poema, não foi publicado em livro, é um poema que vocês podem encontrar no meu blog. E aí fala sobre isso. É aqui. Abro o livro e você salta, pula do parágrafo e fala, e foge para a próxima página. No capítulo de guerra, lá você está. Na morte da poesia, vem e decreta o fim do dia. A cada frase invade o meu passado e o meu futuro. Na linha da minha mão, seu nome viaja por todas as palavras, dono de todos os sentidos. Fique sabendo disto. Perdão, meu amor, desde já que eu te aviso, você só não é maior do que um livro. Que bonito. Eu tava era declarando meu amor pelo livro, deixa de ser beijo. É ou não é? Olha aqui que tanto livro, que tanta celebração. Salve, nego meu xó, Igor Hermano, salve Milton Borges, Salvador na área. Muito obrigado, querido. Queria mandar um salve aqui pro Matheus Felipe de Nazaré Paulista, cara. Douglas Simões, de Cafezal, São Bernardo do Campo. Celso Teixeira tá falando do Rio de Janeiro. E o São Negredo, tamo junto, irmão. Certo?
Fabi, leia um texto, faça o que você quiser, diga o que você quiser. Não, eu vou cantar o Bola. Canta o que você quiser. Canta uma coisa do Bola. Bola Daniel. Deixa eu ver. Coisa maravilhosa. É... Você vai precisar do timbre? Não. Meu nome? Não. O timbre? Não. Timbre. É... Colocar o nome do cachorro, timbre, vem cá. Vou cantar uma música chamada... Deixa eu ver. É que eu gosto de tantas, né? Imagino que você não conheça nada de música também, né? Chama Ai Amor. Ai Amor. Que dá título ao disco, Que dá título ao disco. Assim. Amor, yo sé que quieres llevarte mi ilusión. Amor, yo sé que quieres también llevarte mi alma. Pero, ay amor. Se te llevas mi alma, llévate de mí también el dolor. Lleva en ti todo mi desconsuelo y también mi canción de sufrir. Ay, amor, si me dejas la vida, déjame también el alma sentir, si solo quede en mí dolor y vida. Ay, amor, no me dejes vivir, no me dejes vivir, no me dejes vivir. No me dejes vivir. Bola de Nieve, Fabiana Costa. Esse cara era incrível. Você era, sabe que a Piaf... Você já pensou em gravar um disco, Fabiana? Porque você não canta mal. Né? Porque você não canta mal, não. Eu tava olhando aqui, ela leva jeito pra coisa, jeito, né? E aprendeu comigo, você sabe. Ah, né? Na hora eu vi que tinha influência sua. Mas na hora eu... Mas isso é sério. Isso que ele tá falando... Ela me ouvia cantando no chuveiro. Não, eu ouvi o Massa lendo. Porque quando eu comecei a cantar, isso poucas pessoas sabem. Eu fiz jornalismo, né? Então... Eu fiz jornalismo, mas cresci no samba sempre, né? Aquelas coisas que vocês já sabem. Agora, o Márcia, quando eu tinha... A gente se conhece desde que eu tenho 18 anos, eu tô com 41. Quando eu... Um dia eu liguei pro Marcelino, eu tinha 24, eu trabalhava numa redação grande e tal. E cansada daqueles plantões infindáveis que você fica final de semana, trabalhando não sei quantas horas. Mas eu já estudava música. Tinha feito jornalismo e tava fazendo música junto. E eu ficava sofrendo, porque eu queria ir embora da redação, mas precisava ajudar na minha casa, trabalhar, aquelas coisas. Aí um dia eu liguei pro Marcelino, um dos milhares de telefonemas. Vários assim, telefonemas, tarde assim, da noite. Tarde da noite, assim, Márcia, eu não aguento mais aquele trabalho, putz, é muito ruim. Você tá num lugar se sentindo aprisionada, você querendo cantar e tá tendo que escrever sobre futebol, assim, eu escrevi sobre futebol. Então, aí ele falou assim, Fabiana, eu vou falar uma coisa pra você, muito séria. Eu não conheço artista brasileiro que, uma vez não tendo sobrenome de gente famosa ou patrocinador, não se foda para fazer o que tem que fazer, para viver de arte. Então, você está nesse grupo, querida. Você não tem sobrenome de gente famosa, seu pai não é rico, sua mãe menos ainda, professora, e você não tem patrocínio de nada, querida. Ou você... Aí ele falou assim, você só vai ser uma artista de verdade na hora que você conseguir encarar isso. Aceitar e ir pra luta. Eu pedi demissão um mês depois. Agora você sabe qual é a minha situação? Porque eu tenho 10 anos a mais que ela. Na época eu estava com 34. Conheço muito bem o pai dela, a mãe dela. Ela era jovem, conheci com 18 anos. Então imagine dizer pra ela assim, né? Deixa esse trabalho. Porque eu não lembro de jeito nenhum de ela e Regina ter trabalhado como escriturária. Eu não lembro de como é o nome. Meu Deus, Elza Soares, muito pelo contrário, carregava a lata d'água na cabeça para fazer o que ela queria, o que ela tinha que fazer, e fez. Então você vai passar por muitos sufocos, mas você, para escolher ser cantora, tem que estar ao lado dos músicos, dos compositores e dos cantores. Saia logo dessa redação e deixe de ligar para mim reclamando. Pum, desliguei.
e fiquei, meu Deus, né? Eu disse, ela acreditar em mim, né? Um salário excelente, que ela tem, tinha um salário ótimo trabalhando na redação. Eu digo, Oswaldo, seu Oswaldo, querido, e dona Marinesa, os pais dela. Meu pai quase me matou mesmo. Disse, eu digo, eles vão me procurar, vão dizer se esse amigo dela mais velho está colocando coisa no juiz dela, mas. Fico feliz demais porque a carreira dela está aí, que prova a escolha que a gente tem que fazer, tem que escolher mesmo. E foi muito bonito, na verdade, quando eu contei para o meu pai, porque eu cheguei com um contrato para ele ler para mim, né? Meu pai é economista, além de sambista, meu pai é economista, entende? Mexeu muito com o contrato, enfim, de outros artistas durante a vida dele. Aí eu cheguei com o contrato, era noite, assim, meu pai, eu falei assim, pai, o senhor tem 10 minutos para falar comigo? Claro, o que foi? Eu falei, não, eu tô com um contrato, preciso que o senhor leia. Aí assim, primeiro parágrafo, né, já tá lá, né, rescisão de contrato, né, meu pai, e o que é isso aqui, Fabiana? Eu falei, não, pai, porque eu não quero mais trabalhar lá, tá? Alguém te fez outra proposta? Eu falei, eu vou cantar. Você vai o quê? Soltou o contrato. Você vai o quê, Fabiana? E olha que seu pai, e compositor, meu pai cantou, intérprete, dizer, sempre... de samba, famosista. É, mas aí ele, na verdade, a preocupação era, sim, de que eu passasse pelas coisas que ele já tinha visto do meio, ele conheceu muita gente e tal. Aí eu lembro que eu só falei pro meu pai assim, eu falei assim, pai, me dê 3 anos. Só preciso de 3 anos pra você ver que eu não fiz a escolha errada. Eu fui estudar aqui numa louca, fazia serenata pela cidade, arranjei tudo quanto era trabalho que eu podia, que pudesse me colocar no rumo do cantar. E que também não me machucasse, porque, por exemplo, eu não queria cantar na noite, eu tava estudando, sabia cantar na noite, na época eu podia fumar, né? Então o bar era muito cheio de muito barulho, não sei o que, o cantor se esforça muito para cantar, prejudica a sua voz. Não pode ser num bar assim, dessa forma, agora não. Então eu fui fazendo várias coisas. Aí comecei a fazer musical, né? Pegava aquelas filas que dobrava o quarteirão, era o começo do musical no Brasil. Aquelas filas que dobrava o quarteirão, inverno, a gente. Todo mundo maltrata muito ator, né? Ator, cantor, que vai fazer teste. Nossa, a gente ficava horas esperando na fila, horas, assim, pra ter uma chance. Eu lembro de um musical que eu só fui prestar porque eu vi lá quando saiu a propaganda, tava assim, direção musical, Renato Teixeira e Nathan Marques. Nathan Marques é um dos maiores guitarristas brasileiros, arranjadores, que foi o guitarrista que tocou com a Elis Regina até o final da carreira da Elis. E eu falei, bicho, é a minha chance de eu tocar. Imagina trabalhar com o Nathan, trabalhar com o Renato Teixeira. Fui eu fazer a prova, esperei não sei quantas horas lá pra entrar. Na hora que eu entrei, tinha entre aspas, tinha a barreira do diretor, né, de teatro, que você tinha que ter texto, você tinha que... Aí eu cheguei pro diretor e falei assim, diretor, eu sou cantora e eu quero fazer primeiro o teste com o Renato Teixeira. Tá, tudo bem, mas você tem que fazer o teste falado. Eu posso fazer o teste falado, mas eu vou passar no outro. Me dá essa chance de ir lá. Aí quando eu cheguei, ele falou assim, tudo bem, mas lê um texto. Aí eu li o texto... O assistente de direção me encaminhou pro Renato Teixeira, passava que tava no Natan. Quando eu vi os caras, assim, eu acho que a minha vontade era tanta, eu nem sei o que eu cantei, assim, mas eu falei, bicho, eu não posso errar esse gol. Sabe, assim, isso é uma coisa que eu falo muito pras pessoas, pras pessoas que começaram como a gente começa, assim, não erra o gol. Não erra porque essa é a tua chance. Tem que ir pra vida como se fosse a última, como se fosse pênalti aos 45, né? É. Pênalti, assim, não vai ter outra chance. Aí eu lembro que eu entrei na sala, o Nathan muito, muito simpático, o Renato também, mas um monte de gente cantando. Aí eu falei, não, vou cantar melhor. Para, não sei de onde vai sair essa voz, mas agora eles vão ver. Na hora que chegou a minha vez, Sérgio, eu não sei o que foi que eu fiz. O Nathan olhou e falou assim, ah, ela não precisa fazer a prova amanhã não, ela já tá. Me separou e eu entrei. É isso mesmo. Então é assim que eu acho que a gente vai com essa garra, né, para as coisas. E você sabe que tem uma coisa, as pessoas têm uma ideia do artista, do glamour, né? Para mim, ser artista é um sofrimento. Eu, se eu pudesse, eu não seria. É uma angústia, né? É uma angústia. Eu lancei meu livro, o meu primeiro livro, em 1988, no bar do Zé Batidão, lá no Jardim Guarujá. As ruas não tinham nem asfalto. Aí todos os meus amigos lá, o Zé fez uma salada de maionese com frango frito. Olha só pra você ver como eu entendia de livro. Escreveu o nome do livro, Subindo a Ladeira Bora à Noite, que eu fiz com o Adriano Mucciolo. Subindo a Ladeira Bora à Noite, uma salada de maionese. Nós todos bebendo, se divertindo, mas ninguém comprou o livro.
Porque as pessoas falavam assim, pô, mas você fez um livro, não, né? E você é parça, né? Os parceiros. Aí quando você é parça, você vai cobrar o livro. E aí até queria dar um salve Samuca, Samuel Matos, lá no Samba da Hora, Miltinho, Petróleo, Rogério Figueiredo, toda essa turma aí. Petróleo, tão legal, toda a gente boa. Tão bem. E aí, cara, quando eu ia vender livros lá no Bexiga, nas mesinhas de bares, sabe? E tinha gente que falava assim, quanto que é, bicho? Mas não precisa nem conversar. É. Era quase como esmolar. Uhum. Uhum. Sabe? Você falava assim, o que seu filho faz? É poeta. É um negócio que... Não é legal, né? Não é legal. Tipo, não ganha dinheiro, né? E aí eu vejo esse monte de gente aí que faz sucesso metido a besta e fala assim, ele não é artista. Artista é uma outra coisa. É, com certeza. Passa para o outro viés. Você sabe, né? Que eu tenho até são usado... Vozes, são vozes. Você não fala sozinho, você fala pelos seus ancestrais. Claro. Eu sou um artista da periferia. Isso. Eu falo por muita gente que já morreu. Muita gente que já morreu, isso, fala por mim. Isso. Eu não tenho o direito de gozar, de ser artista, de ter o frufru, ter o glamour. O que eu faço, o que nós fazemos é resistência. É um outro tipo de arte. É. Não é? A gente está acordando pessoas ainda. Acordando. A gente está lutando por dignidade, por direito de ser humano. Isso. A humanidade. Lutando para ser feliz. Então essa é uma arte muito difícil. Porque as pessoas querem ir ao shopping, querem ir à praia, que é da hora também. E nós aqui querendo carregar a cruz do mundo. Sabe, eu vejo, tem poetas que vão no salão do Copri e ficam duas vezes, já quer falar mal da gente, não sei o quê. Pensando, meu Deus, não entendeu ainda. A palavra não é nossa. O que a gente faz não é nosso. Há uma energia, eu acho que há uma energia que passa pela gente, que fala, ajude a humanidade. Sabe, eu sempre falo para a Sônia, que é enfermeira, o médico, eu tenho uma admiração muito grande, porque o médico é o que conserta pessoas, o artista é o que conserta a alma. Uhum. Né? Você encontra a gente que fala, meu, Marcelino, aquele texto que você fez salvou minha vida. Aquela sua poesia, eu tô casado com uma menina por causa dessa poesia. Uhum. Essa música que você canta, embala. Sabe? Eu lembro do meu primeiro beijo ouvindo Let's Get It On, do Marvin Gaye, quer dizer, olha a importância que tem a arte. Pra alguém ficar falando que não sei o que, que eu faço mais sucesso que isso. Às vezes eu escrevo coisa, vai um cara lá no Facebook e fala, isso é fraco e não sei o que, porque ele é mais intelectual, sabe essas... Não entendeu. Você sabe, tem um pessoal, eu coordeno a oficina de criação literária, então tem algumas pessoas, exceção, mas tudo bem. Tem um pessoal que a primeira pergunta que faz pra mim é assim, como é que eu faço pra contratar um assessor de imprensa? Ou seja, a pessoa não escreveu o livro, ela ainda não encontrou a voz literária dela, ela não encontrou a poesia, ainda mais quer saber o assessor de imprensa que vai permitir sair nas notas de jornal. Eu digo, minha filha, queira a palavra primeiro, né? Queira a literatura primeiro, queira a poesia primeiro. E aí vai trabalhar, não é? Ele já quer comprar o sucesso. Já, né? Quer comprar o sucesso. Aí é bom porque eu conheço vários assessores de imprensa, eu indico aquele bem caro, que é pra ela gastar bastante dinheiro e não acontecer nada. Me indica. Me indica. Ou seja, é sucesso. Total sucesso. Pessoal, eu quero que você faça outro texto, Marcelino. Vamos porque lá. Porque esse negócio aqui é de texto, é de poesia. Porque senão daqui a pouco a gente vai começar a falar do Palmeiras. O Palmeiras já tá ganhando. Como é que tá aí o Palmeiras, hein? Pelo amor de Deus. Pessoal, diga de onde vocês são. Mandem um recado, mandem perguntas, mandem tudo. Aqui esse programa pode tudo. Esse programa talvez até acabe. Ele pode tudo, então talvez... Quem está assistindo agora está fazendo parte da história. Né? Acabou, era uma desgraça aquele programa lá. Ai, caramba. Eu quero mandar um beijo para Sertânia, Pernambuco. Minha terra existe. Olha, virou favela. Já virou favela. Amigos de Sertânia, escrevam aí. Paria Manjá. Oferenda não é essa perna de sofá, essa marca de pneu, esse óleo, esse breu, peixes entulhados, assassinados, minha rainha. Não são oferenda essas latas e caixas, esses restos de navio, baleias encalhadas, pinguins tupiniquins, mortos e afins, minha rainha. Não fui eu quem lançou ao mar essas garrafas de coca, essas flores podres de bosta, não mijei na tua praia, juro que não fui eu, minha rainha. Oferenda não são os crioulos da Guiné, os negros na luta, cruzando a nado, caçados e fisgados, náufragos, minha rainha.
Não são para o teu altar essas lanchas e iates, esses transatlânticos, submarinos de guerra, ilhas de ozônio, minha rainha. Oferenda não é essa maré de merda. Esse tempo doente, deriva e degelo. Nesse dia 2 de fevereiro, eu peço perdão, minha rainha, se a minha esperança é um grão de sal, espuma de sabão, nenhuma terra à vista. Neste oceano de medo, nada, nada, minha rainha. Marcelino. Ei, salve, salve. Fabiana, leia, Fabiana. Você sabe que tem de quando em quando eu apresento um espetáculo com a Fabiana Cantos Negreiros, aí quando eu termino essa oferenda para Iemanjá, ela entra com agradecer e abraçar. Uma coisa linda, né, Fabiana? É lindo aqui. Abracei uma... Na lua cheia, abracei, abracei o mar. Aliás, já te agradecer pela abertura da mostra da Cooperifa. Ela fez. Cara, a Clara não tinha. Foi linda. Muito obrigado. Mais, toda a Cooperifa ficou fascinada. É linda. Leia, querida. Um dia, quando este nosso sol ardente de África nos cobrir a todos com a bênção do mesmo calor, quero ir contigo, amigo, de mãos dadas, deslumbrados, pelos trilhos abertos da nossa terra estranha, adubada com sangue e suor de séculos. Nas machambas, o ruído repercutido de trator soará como uma canção de triunfo. Nas matas, as tutas já não serão aves apenas, e no centro da vida, nosso irmão negro, quebradas as grilhetas, celebrará seu segundo nascimento num batuque diferente de todos os outros. Uma luz clara e doce se abrirá para todos e nós iremos de mãos dadas, amigo, pelos trilhos verdes de Moçambique. Na noite, não mais soluçarão estertoradas canções marimbadas por irmãos naufragados. Ô, Mamanô, ô, Tatanô. Não mais a acusação muda dos olhos precoces de crianças de ventres empinados. Não mais as jaulas erguidas para os inconformistas gritando gritos de sangue através de tudo. Não mais noite. E nós iremos de mãos dadas, amigo, pelos trilhos abertos de Moçambique, mergulhados no clarão eterno do dia infindável. Eita, poeta Noêmia de Souza, mãe dos poetas moçambicanos. Coisas da vida, terra em transe. Hoje vi uma criança acordada comendo um pão dormido. O homem desempregado empregando uma arma. Uma mulher vestida em trapos lavando roupa à cara. Um policial desalmado separando um corpo da alma. Uma menina desnutrida com a barriga cheia. Uma bala perdida procurando uma veia. Senhoras de joelho andando sem destino. Velhos com olhos vermelhos chorando como menino. Poetas loucos, cuspindo razão, anjos e demônios na mesma religião. A miséria na coleira da fartura, a vida fácil, as custas da vida dura. Gente sorrindo com o coração em pranto, surdo ouvindo a canção dos falsos santos. Vi mãos calejadas beijando mãos macias, Josés nas inchadas, no cabo delas, Maria. Com mansos olhos de fel e a boca dura de fera, vi um país no céu e o inferno na terra. Essa é a cara do país de hoje, né? Libertem Rafael Braga. Libertem Rafael Braga. Certo? Todos os dias, milhares de Rafael Braga são assassinados na periferia de São Paulo. Pelo fim do genocídio da juventude pobre e negra da periferia. Parem de nos matar. Somos seres humanos, certo? E as esquerdas, não parem de falar mal da periferia. Por que vocês não se juntam com as causas negras, as causas periféricas? Sim. Por que não estão junto com o povo, certo? Temos que estar juntos. O momento do país precisa de união, precisa de coisa. E o genocídio da juventude negra é uma coisa muito importante. Todo dia tem chacina. Rafael Braga nasce todo dia. Amarildos e Cláudia, todos os dias, em todos os lugares. A periferia segue sangrando. A periferia segue sangrando. Somos seres humanos. Parem de nos matar. Marcelino,
quer dizer mais alguma coisa, quer ler um texto, quer falar de alguma coisa, quer mandar um salve? Eu quero ler um trechinho, que, aproveitando que você falou, ler um trechinho. Traz um pouquinho esse livro aqui. Qual? Esse aí. Racife, Maqui Arrebenta. Anota aí. Racife, Maqui Arrebenta. Eu vou ler um trechinho complementando o que você falou aí. Eu não sou da paz. Paz é coisa de rico. Eu não visto camiseta nenhuma, não senhor. Não solto pomba nenhuma, não senhor. Não venha pedir para eu chorar mais. Secou. A paz é uma desgraça. Carregar essa rosa boba na mão, nada a ver. Não vou, não vou não. Não vou fazer essa cara chapada. Eu não vou rezar. Eu é que não vou tomar a praça nessa multidão. A paz não resolve nada. A paz marcha. Para onde marcha? A paz fica bonita na televisão. Viu aquela atriz? No trio elétrico, aquele ator? Se quiser, vá você, diacho. Eu é que não vou atirar uma lágrima. A paz é muito organizada, muito certinha, tadinha. A paz tem hora marcada. Vem governador participar, e prefeito, senador e até jogador. Vou não, não vou. A paz é perda de tempo. A paz é uma senhora que nunca olhou na minha cara. Sabe a madame? A paz não mora no meu tanque. A paz é muito branca. A paz é muito pálida. A paz precisa de sangue. Já disse, eu não vou a nenhum passeio, a nenhuma passeata, nem morta, nem que a paz venha aqui bater na minha porta, eu não deixo entrar. A paz está proibida. Proibida, proibida, proibida. Eu vou fazer mais o quê, hein? A paz parece que está rindo de mim, com todos os terços, nervos, dentes estridentes. Eu vou fazer mais o quê, hein? Eu vou fazer mais o quê, hein? Quem vai ressuscitar o meu filho, o Joaquim? Quem vai ressuscitar o meu filho, Joaquim? Eu é que não vou pegar a foto do menino para ficar exibindo lá embaixo, carregando na avenida a minha ferida. Machar eu não vou, muito menos ao lado de polícia. Toda vez que vejo a foto de um menino, dá um nó, uma dor na vista, um cisco no peito, sem fim. Uma dor, dor. A minha vontade é sair gritando, urrando, soltando tiro, juro, meu Jesus, matando todo mundo. Eu matava todo mundo, pode ter certeza. Mas a paz é que é culpada. A paz é que não deixa. Eita Deus! Marcelino, você é perigoso, devia estar preso, Marcelino! É por isso que ninguém te chama pra ir na TV, Marcelino. Tá nessa rebeldia. Tá que nem eu, mano. Tá arriscado com teu lugar, Marcelino. Você já não me chama nem pras festinhas mais. Por isso que você tem agora a sua própria televisão. Tem televisão. Claro, agora tem o seu próprio canal. Fabiana Cosa, aqui, ó. Eita Cosa aí. Eita, maravilhosa. Maravilhosa. Fabiana, fale o que você quiser, dê seu salve, fale uma poesia, cante uma, faça o que você quiser. Se eu não te fiz uma pergunta que você gostaria de que eu tivesse feito, Marcelino também, fale, mande seu recado, faça o que você quiser. Não, eu vou ler a Noêmia, vou me despedir lendo como a Noêmia, diria porque o saudoso Abu Janra, né? A liberdade é um negócio que complica. Você fala da liberdade pra mim agora, né? É, o que, que eu vou fazer, o né? O que é a vida, né? O que é a vida? Eu quero conhecer-te melhor, minha África profunda e imortal. Quero descobrir-te para além do mero e estafado azul do teu céu transparente e tropical, para além dos lugares comuns com que te disfarçam aqueles que não te amam, e em ti vem apenas um degrau a mais para escalar. De norte a sul, de oriente a ocidente, quero conhecer-te bem, sem nada de insincero, superficial, e velar-te o corpo possante de virgem negra. Quero conhecer-te melhor do que ninguém, minha África silhuetada contra a noite enfeitiçada de lua e de espíritos vingadores. E quero mais. Quero que os meus terríveis gritos de dor sejam os gritos repetidos dos meus irmãos. Que eu quero dar-te e dar-lhes todo o meu amor, toda a minha vida, o meu sangue, a minha alma, os versos que escrevo a sofrer e a cantar. Só contigo e com meus irmãos quero lutar por uma vida digna, livre, alevantada.
Sim, quero lutar em ti, integrada, confundindo as almas, lado a lado, rimando nossos esforços e suores, sentindo o eco de cada brado das nossas bocas, reboar por esse sertão fora, longamente, dolorosamente. E que alguém, perdido lá longe, o recolha e diga: mas é minha esta voz, esta dor, é meu também este brado. Quero compreender-te, minha África, quero penetrar-te, sonhar contigo, descobrir-te nua e verdadeira, sofrer os teus desalentos, esperar contigo, sempre contigo, porque só assim merecerei viver. E que todos digam, quando eu cantar, ou quando me revoltar, ou quando chorar, é a África que canta e grita e chora. Ei. Coisa linda. Você já imaginou ter um canal para a gente ler textos de gente como Marcelino Freire, um dos escritores mais influentes desse país, certo? Um dos maiores produtores culturais, um dos seres humanos mais generosos. Fabiana Cosa, uma das vozes mais lindas, canta tudo, sabe tudo, um ser humano maravilhoso também. Na sua casa, falando para o mundo, poesia, é preciso sugar da arte o novo tipo de artista, o artista cidadão. Aquele que na sua arte não revoluciona o mundo, mas também não compactua com a mediocridade que imbeciliza um povo desprovido de oportunidades. Um artista a serviço da comunidade, do município, do país, que armado da verdade, por si só, exercita a revolução. Você, Zé, né? Você. Ai, caraca! Se eu tenho alguma palavra... Certo. O que é que ela falou aí? Acabou a bateria da câmera. O áudio tá rolando? Mas tá rolando. Tá rolando. Você que nos vê, nos sinta, nos ouça. Queria agradecer Marcelino Freire, meu irmão, Fabiana Cosa, minha irmã, queridos amigos, artistas da maior qualidade. Procurem os textos do Marcelino, os livros do Marcelino. Fabiana Cosa canta para o mundo, procure os discos dela, certo? Nenê, Fluxo Imagem, muito obrigado. Obrigado pela produção, Mari Gramacho. Muito obrigado a todos. Compartilhem. E é que o programa é na quinta. Hoje, excepcionalmente, foi na quarta. Ah, porque sim, amanhã eu vou viajar. Certo. Então o programa tem esses problemas, certo? Tem essa flexibilidade. Boa noite a todos, boa noite a todas. Bora lutar, bora ser feliz. Que sexta-feira tem greve geral. Vá à rua lutar pelos seus direitos. Não vai para grupo, não, porque quem lê enxerga melhor. E muito obrigado, Sérgio. Parabéns pelo programa e mais essa ação sua maravilhosa. Querido. Parabéns, Sérgio. Vamos dar um beijo. Obrigado a vocês todos. Obrigada. Fique com a música Marvin Gaye, Let's Get It On. Aí, Lino Cris. O Lino Cris cantou isso no Farinha com Açúcar do Coletivo Negro, na peça lá no César Campo Limpo. Lino Cris canta demais, cara. Aí, Gé, um grande abraço. Beijo.